um verdadeiro cidadão. A fanfarra da Escola Estadual Benjamin Guimarães, constituída por 70 componentes, entre alunos e ex-alunos. Dedicação, prazer, empenho, disciplina e capacidade fazem desse conjunto de melodia um todo harmonioso. Com garra, coragem e ideias, fazem a criação de toques que, em conjunto com as balizas, fazem uma belíssima apresentação. Essas lindas estudantes da Escola Estadual Benjamin Guimarães se vestem da apreciação e do sentimento. Cada detalhe foi delicadamente preparado, baseando-se na essência da arte, estimulando a criatividade, fazendo assim que a pessoa exponha suas ideias e aptidões. Sendo assim, a Escola Estadual Benjamin Guimarães prestigia e congratula o dia em que a pátria celebra um dos mais importantes episódios pelo qual passou o povo brasileiro, galgando assim mais um degrau em sua história. Recebam com carinho a Escola Estadual Benjamin Guimarães.